Plaza. Daddy, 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 que foi que aconteceu? Me responde. Ah, problema da marinha. Só tô cansado. Você tá vindo há duas semanas. Tô muito cansado. Vem da oi pra se visitar, pelo menos. Tô. Desculpa a demora, pessoal. Tava chamando meu maninho pra cá. Que nada, Kasame. Que lindo. Mas olhando assim, deve estar namorando. Hehe, tá saindo de mim, Mitsuko. Ah, assim eu fico sem jeito. Se um dia, assim, você fica solteiro, eu tô aqui. Olha isso, fura olho. Calma, calma, pesueira. Gente, gente, cala a boca. Tá bom, Geto. É, né? Daddy! Daddy, me espera! Daddy, onde você tá indo? Qualquer lugar. Menos chá. Ah, tá. Posso te acompanhar? Você já tá. É. Pode sim. Desculpa perguntar, mas você brigou com sua namorada? Quê? Keiji-kun? É? Não? Poxa, sério que eu nem conheci ela. Opa, ora ruim, né? Péssimo. Ei, Teto e Teji, como vão? Lugo! Quanto tempo? É sim, tempo mesmo. Não querem entrar? Tomar cafezinho? Da última vez que eu tentei entrar, eu levei tiro. Eu mudei quem tá no caixa. Coloquei alguém menos bruto. Quem? Obrigado e volte sempre. Não. Tô caindo fora. Não se preocupe. Vou fechar o broche. Vai ser tipo jantar em família. Vamos, Teji. Eu não quero. Eu vou querer. Desculpe, estamos fechando. Ah? Volte sempre. Posso fazer boca? Vou avisar os outros! Atenta aqui! Quero falar com ela! Oi! Oi! Como tá seu namorado, Ritsu? Ele tá bem! Você saberia disso se não tivesse me bloqueado! Que bom! Que ótimo! Maravilha! Perfeito! Perfeitíssimo! Melhor é possível! Haruko tá chamando! Estamos indo. Ritsu e Teji, sentem-se. Eu e a Tei estamos terminando as últimas entregas. O jantar já sai. Eu quero ajudar. E aí, Teji, como você tá? Bem. Eu tô resfriado. Sério? Lógico, com o tanto de cheiro que tomei de um certo aluguel. Teji, pro seu namorado cuidar de você. Vai se foder! Jurava que vocês namoravam! Me respeita, Scott! Eu não sou lixeiro! Pra pegar lixo! Realmente, se eu fosse um lixeiro, eu acharia o feitiço ser comparado a você! Se eu sou ruim, imagina você! Pelo menos tenho classe! Eu tô saindo! Tenho um banco de voz próprio antes de falar merda, Teji! Senhoku! Os dois são brigou! Daqui a pouco tão se pegando! Teji! Mas ele sempre se deram bem! Era. Oh! Entendi! Entendeu o quê? Ritsu é a namorada! Teji brigou com ele! É? Hã? Só vamos. Pra onde? Juntar novamente esse casal! Como? Confia no pai! Tem um plano infalível! Sabe, eu achava que você era um cara legal! Mas parece que eu tava enganado! Isso é bem irônico vindo de você! Você me deu ghosting, Teji! Você não tem moral pra revida! Se tivesse esperado, saberia que eu... Ritsu, tenho que falar com você! Ótimo! Me tira de perto dessa coisa! Teji, vem comigo rápido! Tô indo! Me ajuda a pegar um treco pesado? Tá ali dentro! Tudo bem! Ok! O que foi, Scott? Tem certeza que isso vai ajudar? Eu não faço ideia! Teto! Teto! Abre isso! Ai... Então é assim que eles se sentem. O quê? Você! Vocês vão ficar aí até se entenderem. Teto, sua mocorona! Abre agora! Hein?
Qual a nossa tripa seca? Nada não. Onde você gritar assim? Me lembrou de dias fumando na montanha russa. Você quer dizer o dia que eu tive que levar você no médico porque teve ataque cardíaco? Acontece. Mas você não saiu limpo não. Gritou pra caramba. Sei, sei. Por que não me avisou antes? Você realmente gosta de me ver assim? Gostava de me ver gritando. Mesmo sabendo que ia me aceitar? Estou ouvindo. Eu não tenho namorado, Teji. Eu meiji. O quê? Meiji? O quê? Você é um doce de pessoa, sempre foi. Mas com o passar do tempo, pensei que você merece algo melhor. Até que quando você me pediu um namoro, eu travei. Falei a primeira coisa que pensei, e saí correndo. Isso? Eu não quero que me perdoe, só quero que entenda. Ok, admito. Se bloqueou a OMX, me desculpe. Eu já te perdoei faz tempo. Mas e você, pode me perdoar? Eu tava esperando por isso faz tempo. Ah! Isso é bom. Acabamos. Que gritaria era aquela? Hã? Não era nada, Aruko. O que vai ter de almoço? Vocês escolhem. Eu quero que o Rito quiser. Eu quero que o Teji quer. Aí vocês me fodem.